Olá, seja muito bem-vindo ao programa de dia 22, Conversa de Mulheres. É verdade, o último aqui antes do nosso belo programa de Natal. Eu já tinha feito aqui uma brincadeira a dizer que era o último, não é? Mas depois não era, pronto. Antes, mas Pá, hoje é, isso, hoje é, isso já hoje, passou. hoje é, hoje é mesmo. Então cheira a Natal, não é? Cheira a Natal. Se calhar nas cozinhas de algumas pessoas já estão a preparar algumas coisas para o Natal, não é? Porque há quem começa aqui bastante, não só de véspera, mas já as Ter os massas, petiscos algumas coisas, sim, que já se começa aqui a preparar os muito ingredientes, essas cheirinho a coisas todas. canela. Sim, é verdade, uma maravilha. Pois há quem não goste de canela. Bem, e hoje, para este programa, não podíamos ter um programa qualquer, claramente. Não, nós Nunca temos que nenhum saber o que programa. vestir. Exatamente, nunca nenhum programa é um programa qualquer, mas hoje temos um programa realmente muito completo, porque temos uma história de vida, temos projeto de uma mulher empreendedora e que vai à luta e que não tem só um projeto, na realidade tem dois, Não, vem-nos falar de um. diz tudo, poxa. E ainda vamos ter sugestões de looks para o Natal, Cláudia. Parece-me bastante bem. Estavas a precisar, a pensar, o que é que vamos vestir Eu não agora? vario muito. Não? Não. Pronto. Mas eu gosto A de Ruth já fazer coisas. pensou na altura da passagem de ano, brilhante. Oh, meu Deus, não Pronto, vario muito. pronto, pronto, pronto. E hoje vamos. Está-se a usar os brilhantes este ano, Cláudia, tem que ser. Então, hoje vamos conhecer quem? Vamos conhecer a Andreia Frazão Bell e o seu projeto Bell Capelana. Vamos conhecer então este projeto, mas antes, redes sociais, Facebook Conversa de Mulheres, Instagram Conversa.Mulheres. Toda a informação é nas nossas redes sociais. Até encontra as redes sociais das nossas convidadas para que conheça, partilhe, comente e tire as suas dúvidas. Entre em contato direto com as nossas convidadas. E através do YouTube, canal Curiacos TV, tem acesso aos programas completos para que possa, o grande objetivo é para que possa partilhar É das várias verdade. formas. Não se esqueça que o seu like, o seu comment, a sua partilha é muito importante, não só para nós, mas principalmente aqui para os projetos das nossas convidadas. Umas que já têm projetos com milhares de seguidores, outras que estão a começar, mas seja como for, se identifica, se empatiza com aquela convidada, se aquele projeto lhe fez sentido, faça um like, faça um comment. Olha, por que não? Um presente de Natal. Aí vai escolher 10 convidadas daquelas que gostou mais e vai fazer um like ou um comment ou um share das suas páginas. Por que não? Hã? Está a dar aqui um presente de Natal. Seguir a página. Pronto. Ficou aqui mais uma ideia. Sim, senhora. É verdade. Vais É. fazer isso também, Cláudia? Não sei. Tu vais? Sim. Ok. Eu já costumo fazer. Quando eu Tu. sinto. Não, é verdade, é verdade. Nós recebemos aqui 1.059 convidadas, não é? Muitas, já Muitas. recebemos aqui. Ah, e isto nem dá para ver pelos programas, porque às vezes temos duas convidadas, já recebemos muitas. 1.400 e tal temos aqui, portanto, de certeza mais de 1.500 convidadas à Muito vontadinha, se mais, calhar mais já mil. 2.000, Duas exatamente. mil. Portanto, já viu, tem aqui muitas convidadas Muitos para partilhar. bolos, muita roupa, Exatamente. muita Coisas bonitas e histórias de vidas saúde, fantásticas. história, É isso. psicologia. Vamos fazer hoje o Não, resumo? Não, pronto. não. Então, vamos apresentar a nossa Vamos convidada. depois de um separador. Até já. E então, dar as boas-vindas à Andreia Frazão Belo, mãe, esposa, que para além de ser assistente de bordo, Ai, que giro! é proprietária e gerente da Bell Capelana e da BF Motors. Ah, isto hoje é que vai ser. Por isso é que nós Tem tivemos de tanta mudar aqui história o para contar. separador para a inspiração, tinha Então que vá, ser. nós vamos dividir o programa, em que uma grande parte vai ser aqui no set de conversa e depois vamos ter os minutos finais ali para ver algumas amostras, sugestões de roupa. Então, neste, vá, 30 minutos, não é? Sim. Vamos falar 20 minutos, então, sobre a história. Isto é tanta coisa. É verdade, seja muito bem-vinda. Obrigada. Então, é de onde? Conte-nos aqui um bocadinho do seu percurso. Eu sou natural de Vila Franca de Xira, Terra do Estouro. terra dos touros e dos toureiros, exatamente. E depois, mais tarde, acabei por ir viver para Alenquer. Um bocadinho empurrada para Alenquer devido ao preço do imobiliário, mas acabei por ir viver para Alenquer, onde eu estou neste momento de Então vida. gosta destes anos Gosto muito de todos. viver em Alenquer, é a Vila Presépio de Portugal, não sei se Vila conhecem. Presépio, uau! Podem lá ir ver
agora aproveitar o feriado e irem ver o presépio em tamanho humano na encosta da vila. Muito bem. Ah, já ficou. Esta convidada é uma caixinha de surpresas. Vem só mostrar uns looks, mas se calhar, pronto. Exato. Então, e como é que foi crescer aqui em Vila Franca de Xira? Crescer em Vila Franca sempre foi crescer um bocadinho entre uma aldeia. Dizem que é preciso uma aldeia para criar uma criança e o conceito era esse, até porque a minha avó trabalhava no mercado municipal em Vila Franca de Xira e os vendedores eram todos muito unidos. Quando era preciso alguém fazer o almoço para as crianças quando chegavam da escola, quando todos era preciso faziam, ficarem a tomar conta, todos ajudavam, todos faziam. Foi muito interessante. Eu tinha muitas tias, muitas avós enquanto fui crescendo. E os seus pais também presentes ou sempre mais criada aqui pelos avós? Não, fui sempre criada pelos meus pais, com os meus avós como backup, sempre. Okay. Porque os meus pais também, o meu pai trabalhava por turnos e a minha mãe também tinha um trabalho. O teu pai era mecânico? De estruturas de aviões. De estruturas de aviões. Maravilha. Há aqui uma ligação. Há aqui uma ligação, não. Temos aqui uma ligação. ao ar. Há aqui uma situação porque também não esteve sempre em Vila Franca enquanto cresce. Não. À procura de um futuro melhor, o meu pai decidiu emigrar para a África do Sul. Que idade é que tinha? Eu tinha 10 anos. Quando o meu pai foi para lá, ele acabou por estar lá um ano sozinho. Depois chegámos à conclusão que não era maneira de criar uma família e fomos atrás dele. Tem irmãos? Tenho uma irmã mais nova, um pouco mais nova, tem 15 meses de diferença de mim. Ah, é mesmo um pouco mais nova? E fomos atrás do meu pai e fomos para a África do Sul, onde vivemos durante 4 anos. Naquele período muito importante da formação da personalidade. Sim. Dos 11 aos 15, fomos para a África do Sul. E como é que foi essa experiência? Muito bom. A única coisa que não era bom era estar longe da família, porque fui criada no tal conceito. Sim, da aldeia. Da aldeia, mas de resto foi muito bom. A nova cultura, uma nova forma de estar na vida. Mas estranho, com 10 anos, que é, lá está, como estava a dizer, aquela altura em que tudo é diferente e agora os amigos, tudo é diferente. Sítio, a língua, não é? Não foi difícil, os amigos, o sítio, não foi difícil. A dificuldade que eu tive, a língua também não foi. Ao fim de um mês eu estava a falar fluentemente inglês. Porque é aquela fase mesmo de adaptação em que nós absorvemos toda aquela informação. O difícil foi, a nível de cultura, o apartheid. Porque existia apartheid. Ainda existia quando esteve? Existia. Foi antes da libertação de Nelson Mandela e existia apartheid. Não só existia apartheid, como existia racismo entre nacionalidades. Que é uma coisa que as pessoas falam pouco. Como assim, racismo entre nacionalidades? Porque eu não era branca, por ser portuguesa, mas também não era africana, por isso estava no meio. Não era uma coisa nem era outra. Portanto, também existia apartheid para si, quase. Exatamente. Quase que não, claramente não igual, provavelmente. Não era a mesma coisa, porque o apartheid foi algo muito marcado e muito vincado e muito agressivo. E muito para a cor da pele, não é? Exatamente. Não e a sua cor da pele, neste caso? Não era escura, não é? Porque é bastante branquinha. Mas também não era africana, não, ou melhor, africana, não era natural, não era a branca sub-africana. Era, como eles me chamavam, pork and cheese, portuguesa. Pork and cheese? Sim, porque os portugueses consomem muito porco e queijo. Ok. Uma curiosidade. Portuguesa. Nunca tinha ouvido falar sobre isso e conheço algumas pessoas da África do Sul. Fast food. Fast food, é um bocadinho. Mas eles é que são mais da fast food, se calhar, do que nós. Sim, nós, a nossa cozinha, por acaso, é muito então, e apesar bom. Disto tudo, é engraçado que diz que foi uma boa experiência. Portanto, nunca... Foi. Aquela ideia do bullying, apesar de existir esse racismo, esse tudo, não sentiu isso, não lhe foi difícil? Não, nunca senti, foi muito fácil crescer, até porque a sociedade sul-africana vivia, na altura, muito... para a família, tudo o que era diversões, a ocupação de tempos livres, era tudo virado para a família. Atividades em família com as várias famílias. E depois, existia uma grande comunidade portuguesa, muito então, forte ali... no país. Sim. Havia ali toda uma estrutura portuguesa que nós convivíamos. Eu fazia a escola sul-africana durante a manhã e da parte da tarde tinha a escola portuguesa. Para quando eventualmente regressasse a Portugal, ter as equivalências necessárias para regressar ao ano que tinha, em que estava a frequentar. Portanto, fazia aqui as duas. Fazia. Por isso esta história de nunca andar sempre a correr de um para o outro já vem. Já vem dali. Já vem pequenina. Já vem de pequenina. Pequenina. E
E houve uma altura que regressa. Sim, nós regressamos na altura em que Nelson Mandela é libertado e existe ali um boom de violência na África do Sul. Nós também fomos visados nesse boom de violência, fomos a nossa casa foi assaltada, começámos a sentir mais instabilidade na branco. Rua. Sim, por sermos brancos. Agora aqui já eram brancos. Agora já éramos brancos, sim. Nessa altura houve bastantes portugueses que até foram assassinados, muitos portugueses que regressaram exatamente por causa da escalada de violência e nós acabamos por voltar. Juntámos a violência ao facto de termos saudades de casa e voltámos para Portugal. Meu Deus. Muito bem. E como é que é agora o regresso? Outra vez uma adaptação? Ou fácil? Foi mais difícil, curiosamente, porque eu vinha com um conceito escolar e um conceito de amizades completamente diferente da vida adolescente em Portugal. O que é que era diferente? Estas coisas tudo. São muito giras. Tudo era diferente. Para já, lá na escola, sempre de uniforme, não havia aquela feira de vaidades da roupa, de oh mãe, tens que me comprar isto, oh mãe, tens que me comprar... Não, nós tínhamos uniforme. Andávamos todas por igual. Eventualmente diferíamos no formato do cabelo, um risquinho, uma maquilhagenzinha, mas nada, porque não podíamos fugir daquele padrão. Padrão de uniforme. Uhum. Cá não. Eu cheguei cá e era toda uma liberdade a vários níveis. Nós na África do Sul, na escola, éramos muito limitados a nível daquilo que era permitido e não era permitido fazer dentro da escola. Havia regras rígidas e depois... Havia as cheerleaders, as chefes de claque, os desportistas, havia quem estava virado para a informática, todos esses lobbies, como nós vimos no filme. É mesmo assim. É mesmo assim. E chegamos a Portugal e há uma liberdade, é tudo à vontade. Eu cheguei à escola, era tudo à vontade, não tinha ninguém a imitar-me na escola. E depois era miúdas, muito novas, muito maquilhadas, saltos altos, e eu achei tudo muito estranho na altura. Mas... É que 4 anos, não é? Sim. Foi o tempo que teve em África do Sul, mudou tanto. Mas adaptei-me perfeitamente. A adaptação foi fácil. Acho foi que só é uma tentar. Pessoa de adaptação, não é? Sou. Eu costumo dizer que sou uma pessoa do mundo. Por isso. E então, aqui em 1996, há aqui uma situação que a faz ter que ajudar financeiramente a família. Sim. O meu pai teve um acidente, estava mais uma vez emigrado na Alemanha, a desempenhar a sua profissão. Que era mecânico, não é? Mecânico de estrutura de aviões. E foi para a Alemanha um bocadinho fruto daquilo que acontece em Portugal. Porque os ordenados nunca estão ao nível do resto dos outros países. E muitos portugueses procuram o estrangeiro. Principalmente estes que são especializados e que têm cursos mais técnicos e mais específicos. Exato, sim. E a aliciação para o estrangeiro é muito grande. Porque os ordenados duplicam, triplicam. São muito altos. Para fazer a mesma coisa. Exatamente. E às vezes menos horas até. Uhum. E com outro tipo de respeito também pela profissão. Isso dava outra conversa. Pois. E então ele vai para a Alemanha e sofre um acidente de aviação no qual vem a falecer. Há um mês do Natal, curiosamente. Ah. E então foi uma altura muito complicada para a minha mãe em particular, porque de repente falta-lhe o seu braço direito. Porque o meu pai não era só... Um esposo, era também um grande amigo, era mais amigo das filhas do que pai, mas era um grande amigo. E eu percebi que a minha mãe ficou numa situação um bocadinho debilitada, um bocadinho fragilizada a nível emocional, financeiro, e comecei a procurar outras opções. Eu tinha vários sonhos em miúda. Um deles era ser assistente de bordo, outro era desafiar as regras e ser militar. Uhum. E tinha outro ainda que tinha a ver com moda, que era ser modelo. Posso dizer que consegui realizar um bocadinho de tudo. Sim, fiz um bocadinho de cada um. Sim. E então nesta altura dou-me como voluntária para a Força Aérea, numa altura em que ainda não havia muitas mulheres nas forças militares. Não. Foi muito giro. Foi muito giro. Foi muito giro. Tive que me desafiar pessoalmente. Tive que respirar fundo muitas vezes. Mas deu-se como voluntária para quê? Para, já com a perspectiva de poder ter aqui uma carreira, receber algum valor, ou como é que é? Com a perspectiva de poder aliviar a minha mãe do fardo de ter que me sustentar. Ah. Assim ficava só com a minha irmã, para sustentar. Eu pensei que tinha ido trabalhar. Não. Foi tão bem, mas não. Porque eu ainda estava a estudar. Nesse ano em que meu pai morre,
Eu estava a acabar o 12º ano e eu era uma aluna com boas notas. No entanto, no meio daquilo tudo, perdi-me um bocadinho e acabo por não conseguir completar duas disciplinas. Matemática e Físico-Química. Aquelas que as toda a gente adora. Sim. Foram as minhas, portanto. Desta sim, hora. E acabo por não conseguir ter notas para passar nesse ano. E fui estudar para a noite. E pensei, se estou a estudar à noite, por que não ajudar a minha mãe? Por que não? Sim. O que é que eu vou fazer? Outra das coisas que eu sempre quis foi trabalhar em saúde. Então, vou-me dar como voluntária para a Força Aérea para serviços de saúde. Socorrismo. E foi onde eu entrei. Eles ainda me propuseram outras funções e eu disse, não, ou vou para isto ou não vou. E pois. Foi o que eu fiz. Muito bem, e como é que foi esse tempo na Força Aérea? Não foi fácil, se vamos falar em mulheres no meio de homens. Sim. Não foi fácil, porque não estavam adaptados à realidade feminina. Uhum. As coisas básicas das nossas necessidades, inclusive até a higiene pessoal, sim. não era algo que era fácil naquele meio. Foi uma adaptação rápida porque de repente tiveram que aceitar mulheres a nível de Forças Armadas. Sim, e esses anos aí, o final do século, antes de 2000, foi a altura em que quiseram ter muitas mulheres e que era quase fácil entrar só por ser mulher. Ser mulher. Existia quase uma porcentagem que era obrigatório sim, aceitar. Sim, exatamente. E então, em cada recruta, havia um X de mulheres aceites nas Forças Armadas. Nós entrámos. Não estavam bem adaptados à nossa presença. Fomos quarta, quinta recruta, não sei. Uhum. Bem, esses números não me recordo, de mulheres. E muitas de nós parecíamos meninas mimadas a querer mostrar aos papás que conseguiam. Que afinal não eram mimadas e conseguiam fazer aquilo. Sim, e conseguimos. E conseguiram. Das mulheres, nenhumas desistiram. E conseguimos. Ah, que maravilha! O que é que foi mais difícil da recruta? Humilhação. Ah, humilhação. Sim, porque éramos apelidadas de abelhinhas, de princesinhas, coisas assim. E são então... nomes fofinhos. Sim, mas é que eu já estava habituada a ser o pork and cheese. Para mim foi fácil. Não, é verdade, não foi é verdade, isso. Para mim foi fácil. Eu lidei bem com isso, mas havia colegas que achavam que era um bocadinho humilhante. Era bullying, porque era. Era. Por causa da conotação que existia por trás daquela pequena alcunha. Sim, sim. Para mim foi fácil, eu já não estranhei. Já e quanto mais isso acontecia, mais força me dava para continuar em frente. É, tudo isto faz de si esta mulher guerreira que nós vemos. Todas estas... Sim. Esta história faz de si esta mulher guerreira que ainda não... Ainda temos uma história para contar. Faz. Isto, todos os pequenos detalhes marcam muito aquilo que foi a minha personalidade de nunca baixar os braços. Também sempre muito incentivada pela minha mãe, que independentemente do que acontecesse, estava lá sempre para mim. Fosse a escolha errada ou fosse a escolha certa. O que é que a sua mãe achou disso de ir para a Força? Não concordou. Até porque eu, efetivamente, no dia-a-dia, vestia-me como uma princesinha. De repente, vou para a Força Aérea, onde me fazem... Provavelmente cortar um bocadinho o cabelo. Rapar a nuca, andar sempre de cabelo preso num coque e completamente descaracterizada de qualquer tipo de marca... De brincos, de anéis, de tudo. Nós tínhamos para ser todos iguais. E essa descaracterização, ela não achou muita piada. E não concordou com os meus motivos. Mas depois percebeu que eu não ia deixar de ser eu pelo que estava a fazer. E isso foi a parte em que ela entendeu que, efetivamente, ela tinha em mim um braço direito. E eu estava ali para ajudá-la naquilo que fosse preciso. Isto é muito bonito. É muito bonito. Sim. E então, em 2002, começa como assistente de bordo. O que é que acontece? Passa da descaracterização e da nuca rapada. Para a caracterização total. Ah, exatamente. Isto é quase o oposto. Como assim? Foi um bocadinho o oposto. Tive algumas situações na vida familiar que me obrigaram a tomar decisões que não eram compatíveis com a vida militar e acabei por sair da Força Aérea para ir ajudar a nível familiar mais uma vez. Minha avó tinha tido um acidente, ficou acamada durante uns tempos e eu fui tomar conta do negócio dela. Porque eu era... nós somos três meninas em casa, crescemos todas juntas e eu era aquela que estava mais vezes com a minha avó a ajudar no negócio. E então como eu achei que era o sítio certo, rescindi contrato com a Força Aérea e fui ajudar a minha avó. Quando ela melhorou,
concorri a vários empregos a nível de assistente de bordo a várias coisas. Quer dizer, a sua avó era do mercado? Do mercado, fui para a praça vender produtos que já fazia desde pequenina e considerava que não era, ao contrário do que muitas pessoas já às vezes me perguntam, ah, mas foste para o mercado? Eu fui, não estou a perceber. Não, eu só estava a perguntar se era essa avó, que há bocado tinha referido que tinha uma avó do mercado. E eu estou a fazer este comentário porque eu assisto muitas vezes. Porque as pessoas depois veem-me na posição de assistente de bordo e pensam, para a praça, porquê? Mas porquê? Porque eu não acho que pessoas que... Uma coisa desmerece a outra, não é? Desempenham este tipo de funções são menos meritórias. Claro. É uma profissão, como outra qualquer. E eu fui ajudar a minha família. Depois entro então para a Aeroluxor como assistente de bordo. Que era o seu sonho, não é? Portanto, aqui para de... Mais um concretizar. Não é para de ajudar, mas vai ser... Pronto, vai aqui concretizar um sonho também. Sim. E foi fácil esta diferença de uma vida militar tão rígida para... Não é que não seja rígido ser assistente de bordo, mas... Igualmente rígido. Igualmente rígido, mas diferente, não é? Aqui parâmetros diferentes, de liderar, regras diferentes... Sim. Mas igualmente rígida de nível de normas e de funções e desempenho de funções e procedimentos. Sim. Por isso eu não estranhei muito. A diferença é que agora tinha que andar maquilhada todos os dias, tinha o meu papel para desempenhar, minhas funções para exercer. Agora já era princesinha outra vez. Já era princesinha. Como, de farda. Como muitas vezes ouvir uma princesinha do ar. A nível de atendimento ao público continuava, porque a nível de Força Aérea, como eu estava no serviço de saúde, desempenhava funções, atendimento ao público, num centro de saúde, numa base militar. A diferença não foi muita. Andava fardada, uma farda mais feminina e maquilhada. E agora viajava muito. Muito. Essa parte foi muito bonita. Ainda é muito bonita. Ainda é. Conheci muito, muito pelo mundo fora. Estou muito grata por essa parte. Muito. E neste caminho, nessas viagens, idas e vindas, volta aqui à África, nomeadamente a Moçambique. Sim. E o que é que acontece de especial em Moçambique? Sim, que abre a porta do avião, o cheiro da terra, que é uma coisa... A África tem assim... Mas era igual à África do Sul ou não? Sim. Eu nunca fui à África. Não. Já viu? Não. O cheiro da terra é especial. Aquilo tudo é especial. E adoro o meu Portugal. Tem uma costela africana. Pronto, adoro Portugal, mas a África também mexe comigo. Gosto muito. E depois chego lá e vejo, vou revisitar a África do Sul. Sim. E eu achei, andei aí durante aquele tempo, várias vezes que lá ia, novamente enamorada por tudo aquilo. Sim. Era um viver tradições da minha infância, várias coisas. Gostei muito. E vou, então, fazer amigos, que a comunidade portuguesa em Moçambique é muito grande também, e conheci lá uma pessoa em particular, a Cristina Gouveia, que tinha uma loja que vendia roupa feita com capelana. E eu apaixonei-me completamente. Pela capelana? Sim. Já a conhecia, não? Eu já a conhecia, mas nunca a conhecia como vestuário. Eu conhecia como almofadas, toalha de mesa, cortinados... Coisas assim do género. Eu não a conhecia como vestuário, porque isso estava reservado às tribos. Uhum, claro. Na África do Sul isso era reservado às tribos. Nós não usávamos vestir algo assim. Curiosamente, tornou-se moda e hoje em dia é adaptado a vários estilos. A tantas coisas, não é? Sim. E então, começa aqui a criar algumas peças. De onde é que vem agora este jeito para agora criar peças? Cada vez que ia a Maputo, pedi à minha amiga para me criar uma peça nova. Começo a usá-las no meu dia-a-dia em Portugal. Minhas amigas começam a dizer-me, tão giro, onde é que fizeste, onde é que mandaste fazer? Eu, é meu, é design meu, pedi para me fazer uma costureira. Podias fazer para mim, etc, etc. Eu, ok, então vou ter que arranjar capelanas. Fui comprar capelanas, comprei a meu gosto e disse, então olha, tenho estes tecidos, qual é que queres? Ah, quero este, então vou mandar fazer. É igual àquilo que eu tinha, sim. Começa assim. Depois, começam-me a pedir, devias ter um modelo já feito para eu perceber como é que é, textura, etc. Eu, se calhar preciso de uma loja física. Vamos lá tratar desta parte. A página surge em 2015, estava a trabalhar só online, ia diretamente à casa dos clientes. Mas ao mesmo tempo ainda assistente de bordo. Sempre. Eu nunca deixei de trabalhar, ainda hoje eu sou assistente de bordo. Eu nunca deixei de trabalhar como assistente de bordo. E à casa das clientes nesta fase. Ou combinávamos encontrar num sítio que fosse do nosso conhecimento.
E depois enviava-lhes o produto finalizado. Entretanto, decidi abrir, então vamos lá abrir uma loja. Dificuldade em 2018. Em 2018. Dificuldade de abrir uma loja. Despesas. Rendas, internet, águas, impostos, tudo o que vem com uma loja, ok. E a dificuldade em que o povo português em geral aceite uma peça que é completamente diferente. Uhum. Porque nós somos, a nível de povo, uma grande maioria de nós somos muito clássicos, especialmente em aldeias e vilas mais interiores, fora da grande cidade. E na realidade é mais fácil ter este nicho, vamos assim, não sei se podemos chamar, que era isto das capelanas, na net, do que propriamente numa loja física. Sim, não? É mais fácil online, produtos diferentes, porque é um cliente, um público que anda à procura de coisas diferentes e prefere coisas diferentes do que em loja física. E aí eu sinto uma necessidade de adaptar a nossa moda portuguesa com detalhes em capelana. Uhum. E é isso que eu começo a fazer e de repente a loja toma outro tipo de movimento e começa a ter clientes fixos e clientes que me procuram especificamente para aquilo. A loja já em Alenquer? Não. A loja em Alenquer. Foi onde eu abri inicialmente e é onde eu mantenho até hoje. Muito bem. Gostaria de abrir outras, mas não consigo fisicamente chegar a todo lado. Pois. Então, uma coisa que nos propôs aqui falar, não é? Nós sempre pedimos, não sei se sabem, mas nós sempre dizemos às nossas convidadas para proporem, caso haja algum tema que lhes toque e se assim fizer sentido, é a questão do comércio local. É. Quando a loja abre em 2018, passado um ano e pouco, vem o Covid, certo? Uhum. E nós temos coleções inteiras em loja para pagar, para vender. E o que é que acontece? Temos então aqui alguma dificuldade em chegar ao público em geral. O comércio tradicional não estava adaptado a esta nova realidade. Uhum. Existia já alguns feirantes a fazer os lives no Facebook e algumas marcas também, com pequenos vídeos. E eu pensei, por que não? Mas estávamos todos em casa. Não podíamos sequer ir para a loja e eu, agora eu faço o quê? Montei-me. Com contas para pagar. Com tudo, né? Com tudo para fazer. A verdadeira palavra é estávamos com a corda no pescoço sem saber o que fazer. Porque os fornecedores tinham entregue, nós tínhamos que lhes pagar, mas não tínhamos como vender o produto. Pois. Então eu decidi, vou fazer lives. Por que não? A vergonha social fez-me pensar 2, 3, 4 vezes. Porque estás-te a expor. Estás-te a expor nas redes sociais, não sabes qual é que vai ser o feedback. É complicado. Tens uma família, os teus filhos, o que é que vais fazer? E eu decidi, montei um setup no quarto do meu filho mais novo, pedir autorização. Era o que tinha. Olha, mais vou usar aqui. Sim. O teu quartinho. É, foi um bocado. E ele, não faz mal. Depois perguntei, quem é que me ajuda? E eles, nós ajudamos. Então eles eram os meus backups, os cameramans, a parte administrativa por trás de um live, que é muita, que as pessoas não sabem o que está por trás, não é? É muita. Eram eles que faziam essa parte toda. Às vezes até me diziam, ai, não gosto disso. E eu pensava assim, no meio de um direto, isso não se diz. Mas eles até ajudavam. Ajudavam-me com aplicações, edição de imagem. Engraçado. Era um negócio literalmente família. Sim. Ainda continua a ser. Eles são meus modelos a nível de, hoje em dia, um tem 14 anos, já veste roupa de homem, o outro ainda veste roupa de criança, são meus modelos. Quando eu preciso de ajuda, são eles que me ajudam, vão para os vibes ajudar-me a trocar, a escrever nomes, a verem sistema, encomendas, são eles que me ajudam ainda hoje, em loja, apesar de eu ter alguém comigo, como é óbvio, não é? Porque é impossível com a minha profissão estar 100% em loja. Exatamente. Claro, sim. E então, este fazer lives durante a pandemia, de alguma maneira, impulsionou o seu negócio? Sim. Eu passei de 5 mil seguidores para 16 mil. Foi assim uma coisa, um boom. Tive dificuldade em lidar com a atenção das pessoas na rua. Eu nunca admiti isto a ninguém, mas eu tive dificuldade em ir ao supermercado, porque depois era local. Sim. Pois, porque aquilo era ali na terra, não é? Que não vivia em Lisboa, não é? André, eu... Ok, e falarem-me como se fossem as minhas melhores amigas, tive dificuldade. Levou-me algum tempo a adaptar-me a essa realidade, porque depois os meus filhos estavam expostos. Por acaso não vi nenhum live seu. Como é que são os seus lives? São muito aquela pessoa que está muito aqui, amigas? Descontraída. É muito descontraído.
pronto, não sou aquela pessoa rígida de temos que falar de uma forma muito formal, não. Dizemos muita coisa. Não, mas há muita gente que tem aquela ideia que trata por queridas, por amigas, lindas, por amores, lindas. Temos uma palavra-chave, foram elas próprias que criaram. Então. São os desamores. Porque desamores. Desamores. Porquê? Porque eu não tinha noção que tem tiques durante os lives. Que, por exemplo, há uma coisa que eu faço que é o estalar de língua. Sim. Durante os lives. Não, porque tenho que estar aqui a controlar-me, para me portar bem. E então tenho isso, tenho os amores, eu trato-os muito por meus amores. Vamos lá ver. Meus amores. Mas também vamos tem aqui duas línguas que fala fluentemente, não é? Não e que muitas vezes falam mais, mas fluentemente, quase como estão equiparadas o inglês com o português. Pois. E uso muito... E é por isso que tem esse sotaque, vai mudando aí. Sim. É normal. E depois... E falo muito inglês nos diretos. Às vezes uso terminologia em inglês porque não me lembro em português. Pois. Há aqui esta faceta. E é muito à vontade. E eu vou muito pela empatia com o cliente. Porque uma das coisas que aconteceu durante o Covid, eu deparei-me com muitas pessoas solitárias. Eu também estava. Porque apesar de estar com a minha família, não tinha aquela interação social. E eu também estava muito sozinha e acabámos por nos ajudar umas às outras. Os lives começaram a ser quase como conversa de amigas. Pois, e era por isso que as pessoas depois, quando a viam na rua, ficavam todas contentes. Achavam que a conheciam porque na realidade conhecem, né? Conhecem. A Andreia é que não conhece as pessoas. Eu é que não as conheço porque eu vejo uma bolinha, um ícone muito pequenino num telemóvel, então não as conhecia. E foi até perceber isso que tive ali alguma dificuldade de adaptação. Pronto. Depois, aqui a parte... Engraçado. O comércio tradicional começou a pegar nestes pequenos exemplos e fomos todos para as redes sociais. Uhum. E isso foi fulcral para a sobrevivência de muitos. Quem não se adaptou, teve que fechar a porta durante... E não, já não conseguiu reabrir muitos. Houve um decréscimo do comércio tradicional. Quem se mesmo conseguiu... Mesmo depois da pandemia, não foi? Mesmo depois da pandemia. Mas eu também acho que muitas pessoas passaram para o online. Sim, sim. Muitas pessoas habituaram-se tanto na pandemia a comprar online que agora compram muito online. Mesmo as lojas grandes sim. devem ter muitas vendas. Até a nível de lojas grandes houve uma adaptação das próprias grandes sim. marcas em que eles já não tinham todos os modelos disponíveis nas lojas físicas e passaram sim. a ter só online. Pois, exato. Compramos exclusivamente online, certo? Uhum. E o comércio tradicional passou a fazer isso também. E hoje em dia... 70% do meu negócio está online. Apesar de manter a loja Apesar de manter a loja Voltou física. A reabrir a loja física. Sim, depois. Voltei a reabrir a loja física porque a cliente de loja não era a cliente online. A cliente de loja era uma cliente mais envelhecida, uhum. que não lida tão bem com as redes sociais uhum. e que, pela parte social da própria vila, não deve ser descurada. É um cliente é um público-alvo diferente. Sempre teve muito este cuidado, não é? Inclusive, sim. achou a organizar eventos com vários... E organizo ainda hoje. Agora vamos organizar... Aliás, está a decorrer. Sim. O evento do Comércio Tradicional, da rua onde estou inserida, em que vamos ter vários concertos nos sextas e sábados... Isto para atrair do mês de dezembro. Para atrair os clientes e... Não só para atrair clientes. Porque a nível de loja de roupa, com horário de 19 horas... Os concertos são a partir das 17, não têm assim uma influência que seja significativa. É também pela parte social da própria, pela dinâmica da própria vila. Uhum. Para que o povo saiba, sim, a Balcaplana esteve lá e sim, proporcionou este evento dentro da vila, dentro do comércio tradicional. Porque o comércio tradicional está vivo. Ele existe. Não é só nas grandes superfícies. Nós existimos. Tem que se apelar muito a isso aqui, não é? Muito, é muito importante, porque as pessoas, durante o Covid, souberam que nós existíamos. A seguir ao Covid, quando houve uma reabertura das grandes superfícies, houve muitas pessoas que desapareceram. Não porque querem. Atenção. Só porque às vezes é mais fácil. Prático. Passam um sítio as pessoas e já vêm trabalhar pois é. E passam por ali, está ali à mão, tem está tudo. Vamos a mim. Mas o comércio tradicional também tem. Mini mercados, supermercados, atualizados. Preços mais baixos. Sim. Eu chego-me a deparar que eu tenho preços mais baixos do que grandes superfícies. Porquê? Porque o comércio tradicional muitas vezes baixa as margens para fazer face exatamente a isso. E temos que trabalhar o dobro para conseguir lá chegar. E às vezes eu penso que as pessoas também não têm um bocadinho essa noção.
primeiro institucional tem que trabalhar muito, muito, para conseguir chegar ao público. Não temos tanta facilidade. O apoio camarário existe, eles estão lá para nós, dentro daquilo que são as limitações orçamentais, claro, mas é muito com o trabalho de humano do comércio tem que se unir para que as coisas aconteçam. E como é que se gera isto tudo? A vida pessoal, a vida profissional 1, a vida profissional 2? Primeiro e ainda lugar, tem aqui o seu marido que também tem um negócio do qual também... O negócio é meu, ele é o meu braço direito nesse negócio. O negócio é seu? Sim. Eu pensava que ajudava o seu marido no negócio. Então, ainda tem outro negócio, então conta-nos temos lá. Nós somos... Eu sou proprietária da BF Motors, um negócio de importação automóvel, com sede em Alenquer também. Negociamos em, principalmente, marcas gama média-alta. Surgiu após o nosso casamento, há 18 anos atrás, a nível... Ah, então já é mais antiga que a Ana. A nível de online, do passa-palavra, porque era suposto ser só um hobby, porque nós temos os dois as nossas profissões. Depois acabei por ter que lhe pedir ajuda, porque eu também adoro automóveis, carros, motas, etc. Essa senhora é um poço de surpresas, não é? Isto porque o meu pai... Uma caixa de poço, que é uma coisa assim, fundo. O meu pai era muito um ídolo para mim e ele via muito isso. Sim, então, isto vem dele. E acabo por pedir ajuda ao meu marido. Ele é o meu braço direito, acaba por passar mais tempo ele a fazer essa gestão do que eu. Fazemos briefings, de vez em quando, uma ou outra, para conseguir chegar a todo lado. Mas o que é que faz? Traz os carros de fora e... Importamos carros, okay. Sim. Importamos carros, muito do negócio vem também de cliente que passou a palavra e que já é cliente de terceira, quarta compra, estão sempre a voltar. Nós trabalhamos sempre muito, em qualquer ramo e aspecto da nossa vida, pela honestidade e pela humildade. E eu recebo sempre os clientes de uma forma que o cliente tem que se sentir, no caso da loja, bonita, não pode sair a sentir-se insegura. Daí eu dizer que a Bel Capone é moda com personalidade, respeitando a personalidade de cada um e sempre, sempre sendo sincera. Se eu achar que não é o que se adequou ao cliente, eu também lhe digo, sou honesta. E eu acho que agora íamos à loja. Vamos à loja física. Mas há a loja física aqui no nosso estúdio. Pode ser. Pode ser. Parece uma boa ideia. Sim. E continuamos a conversar e depois saber o que é que vende e essas coisas todas. Tá bem. Então vamos lá à loja. Até já. Até já. Já estamos de volta na loja física aqui do Conversa de Mulheres. É verdade. Então... Andreia, Bel Capone tem umas peças maravilhosas. Primeiro, antes de mostrar, sim, o que é que vende na sua loja? Na minha loja tenho moda, senhora, homem e criança. Ok? Eu só trouxe senhora, porque é o maior nicho de negócio da loja. Claro. Pronto. E isto na loja física e também online é igual? É igual, as publicações. O site neste momento não está a funcionar, porque eu estou em transição. Em update, sim. Sim. E temos só a página no Instagram, no Facebook, no TikTok e canal no YouTube. Está, puxa, tem muitas coisas. Tem todo o lado. Então começamos aqui, looks para o Natal, não era? Exatamente. Depois já nos traz aqui os brilhos. O que é a tendência? Estávamos a falar aqui em off. Estávamos aqui a falar em off do que é as tendências desta estação. As tendências desta estação passam pelo brilho, ok? Brilho. Cláudia. Brilha, viste, Cláudia? E com o finé, assim, uma roupa. Estabilizados, brilhos, ou muito sensual, ou tudo em oversize, que é uma sensualidade diferente. Sim. Portanto, exatamente, isso parece quase ambíguo, muito reduzido ou muito... Sim. Exatamente, sim. É isso. E como eu digo, é uma sensualidade diferente, porque as pessoas às vezes pensam, uma com oversize não é sensual. É, o oversize tem uma forma... correta de se vestir. Pronto. Os looks sensuais também o têm, porque não, mas nós não queremos um brilho da cabeça aos pés e que depois não seja elegante. Equilibrado. Temos que fazer aqui um equilíbrio. E a Bel Capone passa muito por isso. Os looks têm que ser equilibrados para que a pessoa esteja confortável naquilo que está vestido. Porque uma das coisas que eu digo muitas vezes é o look vai-te ajudar a brilhar, certo? Mas a personagem principal é... Não é para ofuscar, não é? Quem o veste. Exato. Okay?
E então, a nível de Natal, muitas de nós gostam de todo um look completo, cabeça aos pés, brilhos, salto alto, como se fosse uma verdadeira soirée. Outras gostam do look quase pijama. Sabe que nós num programa, já não sei quando é que foi, um dia desta semana tivemos a discutir isso, se usava no dia de Natal. Nós vamos ter o nosso pantufas. Programa no dia de Natal. Sim. Ela quer vir de pantufas, eu disse. No dia de Natal vimos de pantufas. Ela, o quê? Vai, andas de salto alto. Então, o Natal aqui. É família, não é? Então ficamos mais então, confortáveis. São os dois lados. Noite de Natal. Então vá, metade, algo, brilho. Algo mais composto, mais uma coisa bem pensada. Dia a seguir, que eu também tenho a loja, pijama de Natal. Ah, pijama de Natal. Pronto. E é uma das coisas que eu vendo um muito Natal, por acaso. Podia ter trazido. Levarmos um pijama. Uso muito e tenho muito em loja o pijama de Natal. Pronto. E a família compra igual para a família inteira. Firoso, mas dia de Natal a pessoa se fecha bem. Para mim é ao contrário. Então, mas vamos temos muito os verdes e os vermelhos do dia de Natal, mas há quem não goste. Então eu trouxe alguns looks mais equilibrados em nível de cores. Começamos aqui eu com este vestido de malha. Isto é uma malha que acaba por não marcar o corpo, cai a direito, assentando apenas nos sítios certos. É lindo. De lantejoulas. Tem o seu brilho, tem é brilho lindo, suficiente. Para mim é lindo porque é simples e lindo. Exatamente. Exatamente. Eu gosto quase tudo que está. Tem os detalhes de brilho em dourado, a mantejola a mesma cor, é um brilho discreto. Sim. Dá e para usar trás com qualquer tipo de calçado. E trás é atrás, completamente liso. E é uma peça que veste, senhoras, até também. Fui eu que fiz. XL. Ah, é? Sim. Também é uma coisa que eu tenho muito em loja, que é looks para Esse todos é um tamanho os único, tamanhos. Não é? É um tamanho único. Pronto. Looks para todos os tamanhos. Eu tenho clientes do 34 ao 50. Pronto, então tem coisas para tudo. Depois, as meninas mais discretas. Os amores. É, exatamente, os amores. Os amores. Elas próprias têm palavras que se autodenominam. Por exemplo, as senhoras também dos maiores chamam-se duplamente fofinhas. Duplamente fofinhas. Duplamente fofinhas. É simpático. Então. Depois temos um look mais equilibrado para as senhoras mais discretas que passa por uma pantalona de veludo. Sim. Que veste até um tamanho 42, também é um tamanho único, sim. Acompanhado por uma malha oversize. Em lá está, tem um brilho. Sim, está é uma coisa mais Cláudia, não é? Brilho ali, mas aí... Aqui nos corações. E isto até é um look para a noite de Natal, para a ceia de Natal, que dá para usar um ténis ou uma pantufa. Sim. Ah, claro. E está bem vestido. Claro, eu gosto disso. Agora não vai é para uma gala. Não é? Está bem, não, mas hoje não estamos na gala. Depois, duas opções. Mesma calça, os vermelhos. Eu adoro essa. É Natal. Eu adoro essa. Um vermelho elegante, um vermelho rico, acompanhado de brilhos, certo? Olhem só esta blusa. Um camisar em branco, pérola, com detalhes a dourado. Espetacular. Tem que deixarem um bocadinho. Que pode ser usado de várias formas. Estás a ver, eu já não fico fã da blusa. Mas ai, ela é fã. Gosto imenso. Ela é fã. Olha lá, estes pormenores. Sim, é linda. É linda, mas pronto. E depois, uma coisa que o camiseiro pode ser usado de várias formas. Vocês podem colocar apenas, por exemplo, uma parte por dentro, outra por fora. Tudo por dentro, como eu tenho. Podem dar um nozinho, virar ao contrário, mais subido. Depois depende do que é que querem mostrar a nível de corpo. Depende da própria cliente e do seu gosto pessoal. Depende da fofura que lá existe já. Exato. Olha, este é mesmo e este, um quentinho. Pronto, para as senhoras mais românticas, que gostam de coisas mais românticas, gostam de estar quentinhas, temos aqui uma malha com um padrão na própria textura, no próprio tecido, eu chamo-lhe a antiga de favos, com detalhes a pérolas e brilhantes, a bela da gola romântica, um look diferente. Um look diferente. Isso é muito fofinho a explicar. Muito obrigada. É muito fofinha. É agora. Lá que aqui vamos fofinha depois. As senhoras que gostam de coisas mais de xará. A voz. Ai, de xará. Certo? Que gostam de todo um brilho, sensualidade. Aqui está uma boa opção. Temos uma legging em pérola, que é tendência. Continua a ser, já foi o ano passado, vai se manter. Depois, é um look que dá para usar até no exterior, porque a legging é cardada. Não temos frio. É ótimo. Podem pôr aqui um ténis. Uma bota, um salto alto, vai ficar super elegante, que a legging alonga muito a perna. Vamos mostrar o quê? Claro. Olha só. O bling-bling. Adoro. O bling-bling. Certo? Eu adoro. Isto é um tecido, uma malha, que veste pois até é um 4XL,
apesar de não parecer. Estou com fome, Ruth. Eu já estou a precisar de lanchar-me. E que também pode ser usada de várias formas. É o que estava a dizer, é quentinha. É quentinha. Sim. Mesmo assim, para as meninas mais friorentas, podemos adaptar uma malha com brilhos em dourados. Este tipo de padrão, nas próprias malhas, é tendência até a nível de pantalonas. E casacos, sobretudo, etc. Este efeito vertical. Vertical. Estava-me a faltar a palavra. Sim, e então podem aqui fazer um look com muito mais brilho e sensualidade. E também dourado sempre calha bem no Natal e pronto. Sim, sim. Eu introduzi aqui um look... E já nos trouxe mais brilhos. Trouxe, porque eu introduzi aqui um look que tanto dá para o Natal como para a passagem de ano. Exatamente. Que é uma pantalona... Eu adorei estas calças, meus amigos, só para vos dizer. Tudo o que vem para lojas... Olha, pode estar Natal. São coisas que eu usaria, por isso... Adoro, adoro. São coisas... Só a pensar se eu vi as pantalonas. Tem bolsos. Nós precisamos para meter o telemóvel. Sim, eu vi as pantalonas. E o que é que eu tenho umas, mas nem sempre ficam. Uma oversize. Olha só. Porquê? Ela tem algum brilho, mas não é too much. Não é demasiado. Porque, é tal história, nem toda a gente gosta de brilhos. E com estas calças, eu acho que as calças já brilham tudo, não é? Exatamente. Isto até com para não ser demasiado, para não ser deselegante. No entanto, a mesma pantalona noutra cor, com um top... Esse é preciso. É, não é para toda a gente. Não. Eu é gosto para de ambas as coisas, gosto imenso também, gosto mais em dourado, mas também gosto do prata ou metalizado, mas não usaria estas duas coisas juntas. Eu, mas pessoalmente, gosto das duas. Também não. Mas gosto das duas. No entanto, tenho vários clientes que adoram. E quanto mais brilho, melhor. O que é que elas fazem? Equilibram com um oversize, um teddy, um casaco, um sobretudo, cor neutra. Pois, e já fica. Exato. Sim. Até podem equilibrar com um blazer, simplesmente. Um blazer. Claro, claro. Já fica. Certo. Mas são ambos lindíssimos. Sim. É a tua cara. É. Exato, exato. Eu vi logo. Sim, claro. Ela é a nossa produtora. Eu pensei nisso logo. A seguir temos tem uma camisola linda. Sim. Temos aqui uma malha diferente. É algo diferente. Que eu equilibrei com a calça. Vocês vejam só isto. Porque ela é verde. Olha, eu vou fazer assim. Ela é verde. Para não se chatearem porque se vira. Ah, a parte pronto. De trás é assim. Pronto. E a parte da frente é toda assim. Com... Estampada em metalizado dourado. Isto é uma coisa... E a própria camisola faz uma trança. Tem um padrão. A malha é fofinha. Sim. Outra coisa que eu tenho sempre muito cuidado é malhas que não picam. Ah, há muitas clientes com alergia àquelas malhas que picam. Pronto. E eu juntei aqui uma calça que é super tendência esta estação, que é os jeans. Sim. Em dourado, prateado, metalizados, inclusive até desta cor. Vocês vão ver muito isto. Sim, sim, já se vê, já se vê, já se vê. Pois. Já estão, eles já andam aí. Andam. Eu em particular. A seguir, temos então outra tendência da estação, que é a pantalona em ecopel, nas mais variadas cores. Já vem do ano passado também. Sim. Não é algo novo esta estação. Portanto, há bocado vimos umas leggings, agora a pantalona, temos a pantalona que é esta de larga, com esta calça mais larga. Que, para as senhoras que gostam de brilho, mas mais discreto, esta é linda também. Temos esta malha. Espetacular. E que tínhamos uma dúvida. Tínhamos. Que recebemos, não é? Recebemos aqui em off. Lavagem. Lavagem. Porque estas coisas são muito giras, mas depois isto não é para usar só uma vez, não é? Não. Não. Não é para usar só uma vez. É uma peça, até porque pela beleza da própria peça, seria um desperdício usar uma vez e não usar mais. Claramente. Podem lavar todas estas peças, tudo o que eu estou a mostrar, inclusive as napas e esta malha, esta calça que eu vos mostrei agora, que é encerada. Sim. São produtos encerados. Pode ser lavado normal. Pode ser lavado em programa de delicados ou programa de malhas. Pronto. São programas de temperatura mais baixa. Uhum. Se o fizerem, nem sequer precisam de passar a ferro, que é algo que a maior parte de nós espera. Nem sequer precisam passar a ferro, é só estender e voltar a usar. Pronto. E agora tem aqui um... Este é o meu look do coração no meio disto tudo. Tanto que a calça é exatamente aquilo que eu tenho. Ah, pois é, a calça é a sua. E o que é que eu fiz? Eu sou muito fã da moda texana, que é a bota e biker. Acho que é um look interessante e que nós podemos usar de uma forma de motos e carros. Equilibrada e que nos dá uma sensação
de poder. Nós sentimos mais poderosas, empoderadas, é a palavra certa. E então, aqui, quer para passagem, não quer para Natal, é um look que pode ser utilizado. Ai, um body! É um body. Lindo! De brilho dourado. Não, sim, não tinha visto que era um body. Tem que ficar sossegadinhos, que é para... Isa, olha, vejam só como é lindo. Vá, mostra que é body. É muito bonito. É um body. Muito bonito. Body. É um body que veste até um tamanho 42. E lá está, uma é coisa destas com qualquer coisa por cima, até com qualquer esse preto. Coisa. Já, caso... já tirou quase o brilho. Não é tirou o brilho está lá, mas está. Está equilibrou. Já não ficou demais. E este. Isto é um biker jacket. Pode ser usado com uma bota também estilo militar, pode ser usado com um ténis, pode ser usado com uma bota texana. É muito bonito. Vai ficar um estilo militar ou um estilo. Mas que depois tem estes botõezinhos aqui que dá-lhe. Tem assim detalhes em dourado que vai de encontro ao top em dourado. Dá-lhe aquele ar já não tão. Pronto. Não tão biker, não tão biker. Que eu gosto. Eu gosto do biker sem ser tão biker, está a perceber ali mais. Aqui a equilibrar o look, eu meti também. Equilibrar ou desequilibrar, depende da opinião. Mas eu como gosto dos brilhos... A conjugar fica muito bem, fica junto. Muito bem. Exato. Com uma tendência da estação que é, este ano também, as calças de ganga em pantalona. Pronto, exato. Mais largas. Olha, grandes combinações, gostei. Gostaste deste look? Uhum. Isto. Natal. E muito mais eu tenho em loja. Pronto, aqui só trouxe um bocadinho. Tem de ir à sua loja. Deveríamos ter falado aqui com a Andreia para nos patrocinar para o dia do Natal. Oh. E pronto. Bem, Andreia, como é que a podem contactar? Quando é que a loja está aberta? Porque estamos quase a terminar. A loja. Já está habituada aos lados. Podem contactar, então. Zamores. Zamores. Exato, faça lá ali um bocadinho live. A loja está na rua Sacadura Cabral, número 36, em Alenquer, na Vila Presépio. Podem-me contactar pelas redes sociais, Facebook, Instagram, TikTok. Estamos disponíveis das 9 às 19 horas todos os dias, de segunda a sábado. Podem falar comigo ou com a Carolina, que é a menina que está em loja comigo. Fazemos parte da Team Belka Plana. Coleções de mulher, homem... Homem, senhora... Pois, mulher, homem e criança. E criança. A parte da criança é, mais, é uma parte mais para dia-a-dia, uso dia-a-dia. Mais prática, não para cerimónia. E também tem acessórios, porque eu vi na... Tenho acessórios. Brincos, fios, calçado. Na altura escolar até mochilas para a escola. Às vezes eu tenho detalhezinhos. Há sempre detalhes na Belka Plana. Há sempre pormenores. E coisas de capelana ainda existem? Ainda tenho. Ainda neste verão tive toalhas de praia em capelana. Que giro. Sim. Que giro. E as peças por encomenda estão sempre disponíveis. Pronto. Muito bem. Olha, temos que desejar umas boas festas, um feliz Natal. Obrigada eu por me receberem. Obrigada a nós, porque foi aqui uma história e isto dava para dois programas. Foi muito bonito o programa, muito obrigada. Obrigada. E, André, já que é aqui de perto, por que não vir cá agora, por exemplo, à estação para a primavera? Vem-nos mostrando assim de vez em quando os looks. Acho que sim. Lançamento. Vamos combinar isso. Fazemos o um lançamento no para o vosso programa, por exemplo. Olha, que gente, gostámos da ideia. Muito bem. Bem. Obrigada. Tudo bom? Pois festas. Obrigada. E hoje sim. Hoje sim, o próximo programa é Natal. Se calhar já nem se lembravam. Mas eu não me esqueço, Quando pronto. Eu me engano, não me esqueço. Eu sou assim. Agora sim. Este é o último programa antes do Natal. Antes do Natal. E desejo um bom fim de semana. Exatamente. Um bom fim de semana para si. Uma boa aqui véspera de Natal. Já sabe, no dia 25 vamos estar aqui, Cláudia. Pelas 15 horas, um programa bastante cheio, com várias convidadas. Portanto, não vai querer perder este dia tão especial que preparamos para si. Nem que seja para saber se vimos de pantufas ou de saltos altos ou de como é que vimos ou qual dos dois. Vai ser muito giro. Ou se a gente vem com as antenas, não é? Exato. Não sei. Ainda não pensámos no assunto. Temos todo vai passar aqui o Pai Natal? Exato. Não, é dia 25. Já se foi embora. Já se foi embora. Adeus. Um beijinho. Um Feliz Natal para todos. Está bem? Oh, oh, portem-se bem.